Fala galera, beleza aí? Romano aqui para mais um vídeo aqui de PUBG aqui no canal. Molecada, eu tava com muita saudade de jogar o modo solo do PUBG. Eu utilizo, eu sou parceiro da Nuping, que é um camuflador, né? Que se vocês quiserem, o link se encontra aqui no comentário fixado, tá? Onde eu utilizo isso para jogar às vezes nas minhas lives. E aí eu queria mostrar para vocês o como que é difícil, o como que é diferente você jogar um modo solo. O silêncio, a imersão, o medo de tomar um tiro a qualquer momento. Então, isso mostra pra gente que o modo solo é o modo mais hardcore que tem, porque você não depende de amigo, você não depende de nenhum parceiro da sua dupla ou do seu time, né? O modo solo é você, tua consciência, as tuas decisões erradas e as certas. Então, você vai acompanhar hoje uma gameplay diferente, uma gameplay onde você não pode errar, por isso que o silêncio fica mais evidente, a atenção também. Então, se vocês gostarem e curtirem, eu posso fazer mais vídeos pra vocês aí no modo solo. Beleza? Tá pronto? Vem comigo pro vídeo. QBZ rasgante, mané. QBZ rasgante, malandro. Vai! Vou nem usar supressor. É, o compensador dela. Nunca achei tanto compensador, mano. Só porque eu não quero pegar com o supressor. Bizarro isso. Retículo. Valeu, Mateusão. Blurbbr, obrigado pelo follow, cara. É a guerra da carne, irmão. É a guerra da carne, mané. Porrateiro igual a tartaruga, mané. De QBZ.
Pegar de ladinho, hein? Desenrola, bate. Pega de ladinho, mané. Essa procura aqui, cara, nessa montanha é braba. É a QBZ, mané. QBZ tá rasgante. Rasgante nos gringos tudo. É console, né, irmãozinho? PC. Oh! Ok, calma, respira, arruma 9. Porra, esse cara tá lá embaixo. Espera que ele vai me segurar até essa safe chegar, mano. Eu vou tomar costa aqui, cara. Impossível não ter gente em bot camp ainda. Falei que ia tomar, cara, costa.